Oi, pessoal, meu nome é Gil. Obrigado a você que está com a gente até aqui, até o final desse vídeo. E hoje a gente está trazendo essa serra circular de bancada da UORC. E como alguns puderam observar, a gente está num ambiente completamente diferente do normal. É isso aí, pessoal. A gente está na nossa nova casa, uma nova oficina. A gente ainda está estruturando essa oficina, instalando algumas máquinas, mas em breve a gente vai estar trazendo isso para você. Mas vamos lá falar dessa máquina aqui. Essa máquina, pessoal, é uma máquina de 1.800 watts de potência. Uma máquina bem forte. A gente testou ela com madeiras mais duras e ela, assim, atendeu super bem as expectativas. Essa máquina, ela consegue cortar até 7,5 centímetros de espessura. Você pode estar passando uma madeira aqui de até 7,5 centímetros de espessura. E a principal característica, pessoal, que eu vi nessa máquina é o corte. Essa máquina, ela tem um corte muito limpo. Para que que isso serve? Para evitar um trabalho maior na hora de lixar. No final da construção da peça, você tem que ficar lixando demais. Então, essa é uma característica muito legal nessa máquina. O corte dela, e a gente fez questão de mostrar isso em algumas partes do vídeo aí, o corte dela é muito limpo. Você não vê muita marca da lâmina de serra. Então, esse é um ponto super positivo dessa máquina. E talvez um ponto que precisa de um pouco mais de atenção, é um ponto que a maioria das máquinas tem esse problema, que é em relação ao goniômetro, tá? O goniômetro, ele tem uma pequena folga. Ele tem uma pequena folga que vai necessitar de algum tipo de ajuste, algum tipo de adaptação, mas como a gente sabe, isso é padrão para praticamente todas as máquinas. Todas elas têm essa mesma deficiência. Então, pessoal, obrigado a você que está comigo até o final. Obrigado a você que é inscrito no nosso canal. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal, compartilha. E é óbvio, se você gostou desse vídeo, deixa aí um joinha, isso ajuda bastante a gente aqui no canal, estimula a gente a produzir mais conteúdo, tá bom? Obrigado, pessoal!